Oi, gurias! E gurias, bem-vindos mais uma vez aqui no canal. Se tu ainda não me conhece, eu sou a Kine Vieira, eu tenho 28 anos, já emagreci 30 quilos, já pesei 85, fui pesar 54. E nesse emagrecimento aí foram muitos altos e baixos e muitos erros cometidos, mas muitos erros que eu aprendi com eles. E justamente hoje, no vídeo de hoje, eu quero te ajudar também a usar os erros, as coisas erradas que eu fiz, que eu cometi, a não cometer os mesmos erros, tá? Porque são coisas tão comuns de acontecer, embora não sejam coisas boas, né, pra gente, mas são muito comuns e é sobre isso que a gente vai falar no vídeo de hoje. E o vídeo de hoje é um vídeo que eu precisava fazer. Guria do céu, quando eu comecei a minha dieta, a minha reeducação alimentar, eu tava com esse corpo aqui, e eu me vi, nesse peso, nesse estado, e eu precisei, assim, eu tomei a decisão, sabe? Não, eu quero mudar, eu vou fazer alguma coisa, eu vou começar. E eu sei que muitas vezes vocês veem o meu emagrecimento, veem o tanto que o meu corpo mudou e pensam, poxa, pra ela foi fácil, é mais fácil pra ela. E eu não sei porquê, a maioria das pessoas tem isso, assim, né? De achar que pros outros é sempre mais fácil. Tira o mérito, né, do emagrecimento, ou de qualquer outra coisa, assim, dos resultados das outras pessoas. Ah, que a fulana enriqueceu, ah, que a fulana emagreceu, ah, que a fulana tá ganhando bem, trocou de emprego. Ah, mas é que pra ela é fácil, ah, mas porque ela tem um biotipo bom. Ah, mas por isso, porque aquilo, sabe, a gente não quer dar o mérito pra pessoa, né? Mas sim, gente, foi muito, muitas etapas, assim. Minha primeira fase, assim, do meu emagrecimento foi muito difícil pra mim. Quando eu comecei a minha dieta, eu tava muito gorda, muito sedentária, muito acima do peso. Eu não tava me gostando daquele jeito que eu tava, sério. Eu não tava, assim, eu me olhava e eu não me reconhecia, eu não queria mais tirar foto. Eu lembro que quando a gente ia, geralmente pra casa da minha avó, né, tinha aquela. A salsinha só fica caindo. Que saco! Quer ficar aí? Então fica. Eu lembro que a gente ia pra casa da minha avó e daí fazer aquelas festas de fim de ano, aqueles encontros de família, e eu não queria tirar a foto. Eu sempre dizia assim: não, me dá aqui a câmera. Claro que era a câmera. Dá aqui a câmera, deixa que eu tiro foto de vocês, porque eu não quero aparecer, não, deixa que eu tiro foto. Na verdade, eu não queria era confrontar a minha imagem. Porque eu sabia que eu tinha que tomar uma atitude quando eu confrontasse, assim, eu sabia que ia doer, né? Porque no começo incomoda muito, assim, a gente sair da nossa zona de conforto e começar requer bastante força de vontade, requer até, a gente sofre um pouco, não vou mentir aqui pra vocês, dizer, não, é super fácil, vai lá, faz dieta, que bicho, muito fácil. Não é fácil, não é fácil, tá? E o maior erro das pessoas é achar que é uma coisa muito fácil, assim, sabe? Que hoje tu tá tendo uma alimentação, amanhã tu vai começar e vai ter uma outra alimentação e, tipo, vai ser super fácil. O teu cérebro demora para se acostumar, o teu corpo demora para se acostumar, então são várias etapas, sabe? Por isso que não dá pra gente querer fazer coisas muito radicais, assim, mas infelizmente foi o que eu fiz. A primeira coisa que eu fiz quando eu decidi emagrecer foi fazer dieta do ovo. E eu já falei sobre isso aqui no canal várias vezes. Não que eu esteja incentivando assim as pessoas a fazerem, porque pra mim foi uma coisa muito errada que eu fiz. Eu já falei no vídeo aqui, né? Se eu falei sobre a dieta do ovo, eu emagreci 5 quilos em uma semana, mas eu passei mal. Mas tipo, passei mal de verdade. Eu vomitei, eu desmaiei, eu senti fraqueza, foi horrível. Assim, eu me senti muito mal mesmo, tá? E eu emagreci 5 quilos na primeira semana. Então, tipo, nossa, mesmo passando mal, mesmo desmaiei. Eu desmaiei, a gente tava tão fraca de tanto comer só ovo e salada que eu desmaiei. E aí depois, num segundo momento, eu comecei a fazer dieta low carb. A dieta low carb, pra mim, eu tirei assim os carboidratos, cortei real, assim, não comia mais arroz, não comia massa, não comia pão. E pensa o sofrimento que era pra mim fazer essas coisas trabalhando dentro de uma padaria, dentro de uma confeitaria. Eu tinha dias que eu me escondia pra não ver as coisas, eu chorava. Eu via a comida, às vezes eu pedia pras gurias lá do mercado, ai, deixa que eu fico na limpeza hoje, deixa que hoje eu fico lavando louça, porque eu não queria ficar na produção pra não sentir o cheiro, pra não pegar na mão, pra não, nem no balcão pra atender os clientes, porque eu não queria entregar. Porque desperta o desejo de comer, dava muita vontade, porque eu cortei de uma vez por todas, assim, simplesmente não vou mais comer, sabe? E aquilo assim me causou, e eu não tinha compulsão antes. Eu engordei porque eu exagerava, porque eu comia demais mesmo, sabe? Não tava preocupada com a minha saúde, com o tanto que eu comia. Só ia comer, mas eu não tinha uma compulsão alimentar, não tinha esse desejo desenfreado por comer. E quando eu fiz isso, quando eu me restringi, quando eu cortei tudo, eu chorava, assim. Eu ia pro banheiro do mercado que eu trabalhava, eu levava um pastel escondido. Pra ninguém ver, porque eu sabia que se as pessoas vissem ali eu comendo pastel, elas iam falar: ué, mas tu não tava de dieta, mas não tava fazendo reeducação alimentar, não tava fazendo low carb, agora eu vou comendo pastel. As pessoas julgam, né? Então eu pegava um pastel escondidinho, botava num saquinho assim, aqueles branquinhos, e ia pro banheiro e comia pastel escondido sozinha.
chorando, né? Comendo e chorando, era horrível. Pra ninguém ver. E aí depois eu me culpava tanto. Nossa, depois eu chorava tanto. Porque isso me fez muito mal. Então, gurias, não façam isso. Não cometam esses erros de fazer as coisas de uma hora pra outra, assim, sabe? Radical, cortando tudo. Hoje tu tá comendo uma coisa, seguindo uma linha de alimentação. A partir de amanhã tu não vai mais comer pão, tu não vai comer mais batata, tu não vai comer mais nada e cortar tudo. Gente, isso faz muito mal. Tá? A gente precisa encontrar um equilíbrio e fazer as coisas de uma forma saudável. Eu me restringi dessa forma, sério, só me fez mal, me fez muito mal. Esse foi, acho que, um dos maiores erros que eu cometi, assim, sabe? Eu deixei de sair com os amigos. Eu até já falei disso aqui em algum vídeo, que eu deixei de comer o bolo do aniversário da minha avó, porque eu não queria engordar. Vocês têm noção disso? Quando eu comecei a emagrecer, e tá, eu não vou mentir pra vocês aqui, dizer que eu passei mal, que eu sofri, que tá, eu não emagreci, eu emagreci bastante. Emagreci 5 quilos fazendo dieta do ovo, e depois emagreci outros 5 fazendo low carb, em um mês, umas 2 semanas, foi muito rápido, assim. Do total, acho que eu emagreci 10 quilos em um mês, foi bem rápido. Mas esse peso que eu perdi, gurias, não foi só gordura, sabe? Eu perdi muito glicogênio, água e massa muscular. Até massa muscular, eu tenho certeza que eu perdi. Porque a partir do momento que eu parei, que eu voltei a comer as coisas que eu comia, eu comecei a engordar de novo. Foi muito rápido, assim, sabe? Então, não era necessariamente gordura que eu tinha perdido. E às vezes a gente se engana, porque a gente faz uma coisa muito restritiva, assim, ó, e que emagrece ali 5 quilos, 6 quilos, e acha que aquilo ali é só gordura que tu perdeu. Mas tu tá perdendo água, tá perdendo massa muscular e nem se dá conta. Porque a única coisa que a gente se apega é o número na balança. E o número não deveria ser o mais importante. Não deveria ser. E aí, nessa fase, assim, eu deixei de fazer várias coisas, sabe? E eu lembro que eu e o Bit éramos casados há uns 2 anos, assim. E a gente tinha bastante amigos, assim. E eles convidavam a gente pra sair, pra comer. A gente ia na igreja e depois do culto, o pessoal queria ir numa lancheria, queria ir numa pizzaria, comer alguma coisa. E eu nunca queria ir. E o Bit ficava bravo comigo, porque eu não queria ir, sabe? Deixava de ter esses momentos, assim, com os amigos, porque eu sabia que lá ia ter comida e eu não ia querer comer. E ia ficar aquele clima, as pessoas iam ficar julgando. Ah, vem aqui na pizzaria e não quer comer. E ou eu ia, se eu comesse, eu ia acabar comendo mais, né? Porque eu não ia aguentar comer só uma fatia. Então eu deixei de viver, deixei de aproveitar momentos. Eu lembro do aniversário da minha avó, falei antes, né? Que eu não comi o bolo do aniversário da minha avó, gente. Porque eu ficava pensando, você vai me engordar? Eu vou ficar gorda se eu comer bolo. E aí, essas coisas foram meio que estragando o meu pensamento, a minha cabeça, me levando para um lado errado do emagrecimento. E aí, depois de um bom tempo, assim, pesquisando, lendo, estudando, né, sobre isso, sobre o meu emagrecimento, foi que eu conheci, de fato, o que era fazer reeducação alimentar, reaprender a comer. E eu parei de, aos poucos, assim, não foi de um dia para o outro. Eu fui aprendendo a comer e a me alimentar. Então, eu comecei a comer coisas que antes eu não comia e me permitindo, no final de semana, comer uma pizza, no final de semana, tomar um vinho, sabe, aproveitar. Tomar, sei lá, um copo de refrigerante, alguma coisa de vez em quando. E é só quando eu me permiti, e de vez em quando comer essas coisinhas, que eu consegui manter o resto saudável, sabe? Tipo, fazer uns 90% saudável e uns 10% de comidinhas erradas. Quando eu consegui achar esse ponto, assim, do equilíbrio, que o meu emagrecimento deslanchou. Claro, eu não continuei perdendo 5 quilos por semana. Às vezes eu emagrecia algumas 200 gramas em uma semana, 300 gramas na outra, mas eu tava emagrecendo. Quando eu descobri o déficit calórico, que é quando tu come menos do que tu gasta, sabe, o meu déficit calórico deveria ser mínimo, assim, né? Digamos que eu gastasse umas 2.000 calorias, eu tava comendo 1.900, né? Tô supondo aqui um número, tá, imaginário. Mas eu fazia um déficit de 200 calorias, de 100 calorias, mas eu tava emagrecendo e não era restritivo, sabe? Quando tu faz escolhas muito radicais, tu também tem resultados radicais. Se tu ficar 2 dias só tomando água, nossa, tu vai emagrecer 10 quilos em 2 dias. Mas e o rebote depois? E a tua saúde debilitada, como que não fica depois, né? E eu passei por todas essas fases, eu aprendi muito com isso, são coisas que eu jamais vou fazer de novo. Agora, nessa fase de ganho de massa muscular, eu ficava com muito medo de engordar. E aí eu tive que trabalhar, assim, eu até falei com a minha psicóloga, eu preciso trabalhar isso na minha cabeça, porque o número na balança ainda me incomodava, eu ainda tinha medo. Eu ganhei 2 quilos já fazendo musculação, né? E isso tava me assustando, assim, um pouco, sabe? Porque eu preciso ter sempre 59 ou 60 quilos. Tipo, 62 me assusta demais, sabe? Ter esse número. E não tem nada a ver, né? Eu posso estar mais bonita com um corpo de 65 quilos e um corpo de 60, porque a composição corporal pode dar muita diferença. O músculo também pesa, então faz diferença. Só que o número da balança, se a gente fica se apegando, a gente não vive.
E quando a gente é muito gordo, assim, né? Tem sobrepeso, tem obesidade, eu já pesei 30 quilos a mais. E a gente tem medo de ficar com aquele peso de novo. Eu fico olhando as minhas fotos antigas e fico pensando, eu não quero mais ser essa pessoa. E aí eu fico com medo de voltar. E às vezes aquele bichinho, assim, ó, de fazer coisa radical, de querer emagrecer rápido, volta, sabe? Eu tô fazendo academia há 45 dias apenas. E nesses 45 dias, quantas vezes eu pensei em parar? E não ir mais só ficar fazendo cardio aeróbico. Quantas vezes a gente passou isso pela minha cabeça? Porque eu tô ganhando peso, né? E é melhor então não ser musculosas, não ficar com músculo, só ficar sequinha, magrinha, fininha, porque daí o número na balança vai ficar baixo. E parece muito fácil, assim, pra mim vir aqui dizer, gurias, vocês têm que parar de ter medo da comida, ter medo dos alimentos. O que engorda é só o excesso, sabe? É só o excesso que engorda. A gente precisa comer 7.770 calorias para ganhar 1 quilo. Isso é bastante coisa. Eu sei que eu vim aqui falar isso, parece tão simples, mas na prática não é. Então é uma construção, sabe? Se tu quer emagrecer, tu ainda não começou a tua dieta, não começou a tua reeducação alimentar, não começou nada, não começa por coisas restritivas, sabe? Não começa logo cortando tudo, não começa assim, ó, se restringindo demais das coisas, vá aos poucos, sabe? Uma coisa que me ajudou muito no meu emagrecimento foi as substituições, assim. Tipo assim, ah, eu tava com vontade de comer iogurte. Aí eu pegava meu iogurte zero. Ah, vou comer arroz. Troquei as coisas. Num primeiro momento é bom, assim, sabe? Depois de um tempo tu vai aprendendo. Hoje eu como só até arroz branco, assim, tudo bem. Hoje eu nem gosto de arroz, na verdade. Mas assim, troquei o branco pelo parbolizado. Aí depois de umas 2, 3 semanas, troquei pelo integral. A massa, troquei pela integral. O pão também, continuei comendo pão, mas em vez de comer o branco, eu comi integral. O leite, ao invés de pegar o leite integral, eu também não fui pro desnatado de cara, né? Pegar o semi-desnatado, que aí é um meio termo. E tu vai acostumando o teu paladar, que agora tu tá comendo coisas diferentes, coisas novas. E essa ida aos pouquinhos faz com que a gente não desista. Porque 90% das vezes que a gente começa uma dieta e desiste é porque foi muito restritiva. É porque ela veio 100% e trocou, fez uma volta 360 graus no que tu estava fazendo. E o teu cérebro, opa, o que que tá acontecendo aqui? Ficou perdido, entendeu? Porque a gente precisa ir aos pouquinhos para se acostumar. Leva mais de 20 dias pro teu cérebro entender que tu tá começando uma coisa nova. Então, e geralmente essas dietas não conseguem, né? Tu não consegue chegar a 20 dias porque é tão restritiva que tu não consegue fazer por tanto tempo. E é por isso que nunca dá certo, porque teu cérebro nem se acostumou ainda com aquele hábito e tu já desistiu porque tava se restringindo demais. Só quando eu comecei a entender sobre os alimentos, estudar, eu comprei livros sobre comida, eu li artigos sobre comida, eu assistia vídeos de nutricionista, da Bella Falcone, que é maravilhosa, a Giovanna Guido é maravilhosa, assistam os vídeos dela, várias nutricionistas muito boas. Então quando tu começa a entender sobre a comida, tu vai pegando gosto, sabe? E quando tu serve o teu prato, tu fica imaginando assim, nossa, isso aqui faz bem para isso, esse aqui tem ferro, faz bem para tal coisa. Ah, esse daqui tem isso, tem fósforo. Ah, tomate. Ah, esse alimento tem isso, esse tem aquilo. Tu vai pensando, nossa, isso vai me fazer bem para tal coisa. Isso vai fazer bem pro meu coração. Isso vai me dar energia, sabe? Tipo, tu começa a pensar no tanto que aquele alimento tá te fazendo bem. E aí tu começa a pegar gosto na coisa. É aí que vai nascendo o amor pela comida saudável. Quando tu vai aprendendo que aquilo ali é como se fosse um carinho, assim, é uma coisa que tá te fazendo bem, tá te trazendo saúde, sabe? E aí tu vai fazendo com prazer e com gosto e com vontade. Pra vocês verem, né, que não é o número da balança que importa mais, que não é quantos quilos no total que tu emagreceu que importa mais, porque eu já emagreci no total, eu pesava 85 e fiquei com 54, então eu emagreci 31 quilos. E eu não me gostei com 54 quilos. Eu fiquei assim, ó. Fiquei tão magra, mas tão magra, gurias, que dava pra ver os meus ossos, assim, das costelas. Eu fiquei muito magra mesmo. E eu me gosto mais do jeito que eu tô agora. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Do jeito que eu tô agora. Oi. Acho que tá torta a câmera, né? Mas do jeito que eu tô agora, eu me gosto mais, ó, a cintura do jeito que eu tava antes, ó. Não tô 100% magra, não tô, mas eu tô do jeito que eu me gosto, sabe? O meu braço não tá tão fino, não tá tão fino, mas eu tô gostando do jeito que ele tá agora, sabe? Eu me acho mais bonita agora, com 60 quilos, 61 quilos, do que quando eu pesava 54. Então, a gente tem que desapegar do número, sabe? O número não é o mais importante. 45 dias de academia, eu consegui ganhar um pouco de massa muscular, ó, a minha perna. E antes eu só fazia aeróbico, só a caminhada, porque eu tinha medo de ganhar peso. Porque eu sabia que se eu fizesse musculação mais pesada, eu ia ganhar peso, né? E aí eu tinha medo. Ó.
Ainda tem aqui uma pochetezinha, olha, porque veio junto com o ganho de massa muscular, né? Mas tá tudo bem. Tem umas estrias também, mas tá tudo bem. Tá tudo bem, tá tudo perfeito. É isso, é sobre se gostar, sabe? Eu me olho agora no espelho, eu me acho muito bonita. Mais bonita do que quando eu tava bem seca com 54 quilos. Então, pra vocês verem, né? O número não é o mais importante. O importante é tu olhar no espelho e tu gostar do que tu tá vendo, tá? E isso não importa se tá com. Se tu só perdeu 3 quilos e já gostou, sabe? Não importa que tu achou que tinha que perder 10. Não importa. O que importa é tu se olhar e se gostar. Então, o vídeo de hoje era sobre isso, gurias. Eu espero que tenham gostado. Se tu gostou, não esquece de avaliar clicando no gostei e de te inscrever aqui no canal se ainda não é inscrita. Me segue lá no Insta também, se ainda não me segue. Também é @KineVieira, igual aqui no YouTube. Espero vocês lá. Tô sempre compartilhando minha rotina, minha alimentação, o que eu tô fazendo, meu dia a dia. Sempre dou bastante diquinhas por lá, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!